Já referi o facto de não gostares lá muito de ratos. São só estas duas, não é? Para precisar deste, seja como for. Como é que podes falar? Posso, porque posso. Se calhar isto... Pois, agora é... Não! Eu vou contar até três. Uma, duas, três! Au! O que estás a fazer? Oh, meu Deus! Uma bruxa do mar, com o seu rabiosque, atrai mais este marinheiro. E ninguém se compara à deusa das águas, a mais bela que eles amam primeiro. Estamos a jogar às cartas. Ainda me chamo Coraline, senhora Spink. Miriam, põe-me a chalar ao lume. Entendimento, não te esqueça, okay. Né? Ok. É como um deus! Este também está. Não está? É a chave. Só existe uma e a Megera vai encontrá-la. A Megera deu-nos tudo o que queríamos. Está feito? Este piano toca-me a mim. Uau! Esta é uma canção sobre a Coraline. Tão querida uma boneca e adora o pai. Tem olhinhos de botão e reais, é um encanto para todos os demais. É Coraline. Eu sou o grandioso Bubinski. Estamos juntos para o italiano. O problema é que minhas novas canções são pomba, pomba. Mas o rato saltitante só toca um tipo tu-tu-tu, assim. Não é mau, mas não é muito grandioso. Por isso, vou-lhes dar queijo mais forte e em breve, cuidado! Olha, toma barata, faz-te forte. Das Vedania, Coraline.